da ponta, sinto saudade. Sempre que me te sinto, mas tão longe e bom. Cabo Verde, bota a ponta, ergue bandeira. Canta no sino mais alto. Honor e me entende o orgulho na boa. Porque pai de tudo que olhas, porque mãe de tudo que olha, porque faz e mora peça com cheio nos povos. Aquele que pai que te crê voltar, que tem maneira que a gostar. Se é para sermos radicais, então também é um tempo para radicalidade. Francesco e Andrea e todo o seu staff, também estão de parabéns por esta obra. Sejam bem-vindos à inauguração oficial de Zipline Cabo Verde. Muito obrigado a todos. Excelentíssimo Senhor Vice-Primeiro-Ministro, Dr. Lau Correia, Excelência Senhor Presidente da Câmara Municipal do Sal, Dr. Júlio Lopes, Excelência Senhor Presidente da Assembleia do Sal, Dr. Nuno Lopes, Senhor Secretário da Câmara do Turismo, Senhor Humberto Leris, caros presentes, convidados, parceiros, senhores e senhores, permita-me que iniciar a expressar a minha honra e alegria por receber-vos aqui, no centro da Zipline do Ilha do Sal, que é o primeiro investimento que eu realizo em Cabo Verde neste ato simbólico oficial da sua inauguração. Porque sem eles eu valeria muito pouco. Andrea, William, Caio, Redson, Afonso, Aladji, Aliu, Sandra e Mamadou. Tenho que agradecer a minha família que não veio há mais de um ano e meio e todas as pessoas e empresas ligadas a nós, direto ou indiretamente. Estamos cá, estaremos aqui porque acreditamos em Cabo Verde. Muito obrigado a todos e minha desculpa por dificuldade de expressão, comprometendo a melhorar o meu domínio na língua portuguesa e criolo. Minha sabe nada. Um cumprimento especial ao Francesco, que é o autor desta grande obra, a todos os seus colaboradores, cumprimentar os responsáveis de entidades públicas e privadas, empresários aqui presentes e todos os convidados. Por isso, o Francesco e toda o staff dele estão de parabéns, porque fizeram aqui uma grande obra. Isto é uma obra importante que há muitas pessoas que gostam de esforços radicais. E fazendo essa experiência, de facto, é algo muito importante para, enfim, para o prazer e para o desfruto dessa categoria de pessoas. Muito boa tarde a todos. Queria cumprimentar o Sr. Presidente da Câmara Municipal do Sal, o Sr. Empresário e Promotor Francesco Manini, todos os seus colaboradores. E queria, em primeiro lugar, os diretores que dessem uma salva de palmas ao promotor Francesco Manini. Pela sua ousadia, pela sua capacidade de perseverança, tenacidade e pelo seu querer em fazer algo por Cabo Verde. E nós somos muito agradecidos. Estou hoje muito grato porque isto acrescenta algo novo ao destino turístico de Ilha do Sal. É algo inovador, um esporte radical. Combina a montanha, o mar, o sol com a terra e consegue vender ao mundo aquilo que de melhor nosso país tem e também a Ilha do Sal. Em meu nome pessoal, em nome do Governo, Sr. Promotor Francisco Marinho, o nosso muitíssimo obrigado e pode continuar a confiar com o nosso apoio. Riba cutelo se maier manca hoje. Se der mulher, trabalha guerra. Riba cutelo.